rapaz, eu sou o boss, ó. Tá legal? Eu trabalho na Globo. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Bozotrones, o canal do Long Range. Hoje faremos mais um Long Range até o Morro da Ponta Grossa. Estamos decolando aqui da Praia de Ipanema, à extrema direita da enseada aqui da Praia de Ipanema. E estamos indo em direção ao Morro da Ponta Grossa. Nesta bela manhã de sexta-feira, hoje dia 2 de junho de 2023, decolamos às 9h56 da manhã, com condições do vento boas, vento 7 km horários, rajadas 15 km, KP2, a direção do vento é nordeste-sudoeste. A questão é que o vento estará contrário no nosso retorno. À nossa esquerda, ali o calçadão da Praia de Ipanema e a Avenida Guaíba. Aqui o bairro de Ipanema é um bairro eminentemente residencial. Na verdade, todos os quatro bairros que vamos percorrer até o Morro da Ponta Grossa são bairros bastante residenciais. Agora estamos nos aproximando ali da ponte que fica no Arroio Capivara. Aqui na Praia de Ipanema também tem uma estátua da Iemanjá. Estamos nos aproximando dela agora nesse momento. E à nossa esquerda ali o restaurante flutuante que fica na beira da orla aqui da Praia de Ipanema. Muito provavelmente ele funciona nos finais de semana. Além do bairro de Ipanema que estamos sobrevoando nesse momento, também existe o bairro Espírito Santo, Guarujá e o bairro Ponta Grossa. Agora estamos sobrevoando o Trapiche de Ipanema. E mais um urubu passando abaixo de nós ali, vai pousar nas luminárias aqui do calçadão de Ipanema. Agora estamos nos aproximando do bairro Espírito Santo. Estamos com 88% de bateria, 1,8 km de distância do ponto de decolagem, estamos a 39 metros de altura e estamos utilizando agora a nossa mini câmera para captar imagens do nosso drone DJI-M2, uma inovação do nosso canal.
Agora estamos nos aproximando da divisa do bairro Espírito Santo com o bairro Guarujá. Ali ao centro, a Praça Zeno Simon, que fica no bairro Guarujá. ...83% de bateria, 2,4 km de distância do ponto de decolagem nesse momento. Estamos a 124 metros de altura. Vamos dar uma baixadinha aqui para ficar nos 120 metros de altura. O pessoal jogando futebol ali na cancha no bairro Guarujá. Uma bela praça aqui no bairro Guarujá, à beira do Lago Guaíba. À nossa esquerda, ao fundo lá, a estação de tratamento de esgoto da Serraria. E ao fundo lá, o nosso objetivo, o Morro da Ponta Grossa. Estamos com 80% de bateria nesse momento, 2,8 km de distância do ponto de decolagem. Estamos a 118 metros de altura e estamos sobrevoando o bairro Guarujá, aqui na zona sul de Porto Alegre. Estamos finalizando essa primeira enseada que tem aqui entre as praias Ipanema, Espírito Santo e Guarujá. Agora vamos para a segunda enseada, né? Depois que nós sobrevoarmos aqui a Vila dos Sargentos, que está à nossa frente. ...77% de bateria nesse momento, estamos a 3,2 km de distância do ponto de decolagem e estamos a 119 metros de altura e estamos nos aproximando da Vila dos Sargentos, aqui no bairro Guarujá. Aqui já é uma divisa, Guarujá com o bairro Ponta Grossa, ali à esquerda a estação de tratamento da Serraria. Ali abaixo as pedras que são características aqui do Lago Guaíba. As mesmas pedras que tem praticamente toda a orla aqui das praias aqui do Lago Guaíba. As mesmas pedras que tem ali na Ilha das Pedras Brancas. É uma formação característica aqui da região. Agora vamos atravessar a enseada que fica aqui no bairro Ponta Grossa. E vamos até o Morro da Ponta Grossa. ...73% de bateria nesse momento, 3,8 km de distância do ponto de decolagem e estamos a 119 metros de altura. Lembrando que o Morro da Ponta Grossa tem 145 metros de altura, então vamos ter que dar uma subidinha. Agora 71% de bateria, 4 km de distância do ponto de decolagem. Estamos dando uma subida no drone, né, para ficarmos em uma altura compatível com a altura do Morro da Ponta Grossa. Velocidade do drone 35 km horários, né, o vento está a favor, poderemos ter problema no retorno.
Estamos com 68% de bateria nesse momento, 4,5 km de distância do ponto de decolagem. Estamos agora a 147 metros de altura e nos aproximando do Morro da Ponta Grossa. Ali do nosso local de decolagem até o Morro da Ponta Grossa dá em torno de 6 km de distância. Bela imagem do Morro da Ponta Grossa daqui de onde estamos. Agora 64% de bateria, estamos a 5 km de distância do ponto de decolagem e a 154 metros de altura. O sinal deu uma fraquejadinha agora, mas estamos nos aproximando do morro. É um morro com uma marca bastante fechada. Belo visual aqui do Lago Guaíba e da Zona Sul de Porto Alegre. Já estamos sobre o Morro da Ponta Grossa. 61% de bateria nesse momento, 5,5 km de distância do ponto de decolagem, estamos a 184 metros de altura e estamos ainda avançando sobre o Morro da Ponta Grossa. Ao fundo ali a gente já observa as pedras baleias brancas e existem ali na frente do Morro da Ponta Grossa. Nossa direita ali, no centro, agora nesse momento. São as pedras baleias brancas. De bateria, 5 km 800 metros de distância do ponto de decolagem, 185 metros de altura e estamos sobrevoando o Morro da Ponta Grossa. Foi o nosso objetivo inicial. Visual ali das pedras baleias brancas, existe em frente ao Morro da Ponta Grossa, uma pequena formação rochosa que existe ali. Vamos começar a retornar. Agora deu sinal de bateria fraca, vamos começar a retornar, senão vamos ficar pelo caminho. O drone caindo aqui nessa mata fechada não precisa vir buscar. Apesar que aqui no Morro da Ponta Grossa existe uma trilha, que o pessoal faz caminhadas aqui em torno do morro. É uma trilha de quase 3 km, ele fica pelas bordas do Morro da Ponta Grossa. É uma trilha de moderada dificuldade. Estamos agora com 52% de bateria, 5 km 800 metros de distância do ponto de decolagem inicial e estamos a 183 metros de altura nesse momento.
eu, a partir do momento que o drone decolou, eu já comecei a me deslocar em direção ao calçadão de Ipanema, né? Como eu sei que o consumo de bateria vai ser grande, né? Tanto em função do vento frontal que vamos provavelmente pegar aqui, como também da carga extra que o drone está carregando, né? A mini câmera e mais a haste que suporta a câmera, né? Isso acaba influenciando no consumo de bateria, né? Belo visual agora, a enseada do bairro Ponta Grossa, sol refletindo sobre o Lago Guaíba, os morros ao fundo e as nuvens em cima dos quatro bairros aqui da zona sul de Porto Alegre. Uma bela imagem, essa imagem vale o seu like aí. Estamos agora com 47% de bateria, 5 km e 400 metros do ponto inicial de decolagem e estamos a 183 metros de altura e retornando à praia de Ipanema. Verificamos ali o vento está frontal, literalmente, e está prejudicando aqui a velocidade do nosso drone ali. Como o vento está frontal, a velocidade está caindo. Agora 24 km horários e caindo. Isso não é bom. Estamos agora atravessando a enseada do bairro Ponta Grossa. 43% de bateria, estamos a 5 km de distância. Estamos descendo agora um pouco, né, para ver se a velocidade do drone melhora, né? Agora estamos aumentando a nossa velocidade, né, em função de naquela altitude que a gente estava, o vento estava mais forte. A gente observa que a velocidade está aumentando à medida que a gente vai descendo o drone. Agora tivemos uma sinalização de sinal fraco, mais uma vez, muito provavelmente em função ali daquela ponta que está à nossa frente, ali que é a Vila dos Sargentos, está prejudicando um pouco o nosso sinal. Como a gente desceu o drone para ver se a velocidade aumenta, né? E de fato aumentou, mas estamos tendo problema com o sinal. Agora houve perda de conexão, agora retornou, foi rápida a desconexão. Ali a ponta ali da Vila do Sargento está nos prejudicando um pouco do nosso sinal de rádio. Mas a gente não pode subir muito, senão a gente perde velocidade. Se descer, a gente perde o sinal. Estamos agora com 36% de bateria, estamos a 4,1 km de distância do ponto inicial de decolagem, estamos a 115 metros de altura e agora nos aproximando da Vila dos Sargentos. Fica próximo aqui ao bairro Guarujá e Ponta Grossa. Estamos terminando agora a etapa da enseada aqui da Ponta Grossa e vamos começar agora a segunda etapa da enseada da praia de Ipanema, Espírito Santo e Guarujá. E agora, nesse momento, estamos sobrevoando a Vila dos Sargentos. We'll be right back.
32% de bateria, 3,7 km de distância do ponto inicial de decolagem. Que nessa altitude a velocidade se manteve, né? Estamos mantendo ali 115 metros de altura. Agora 29% de bateria, mais um alerta de sinal fraco, 3,3 km de distância do ponto inicial de decolagem e estamos a 114 metros de altura e estamos nos aproximando aqui do bairro Guarujá e na zona sul da cidade de Porto Alegre. Uma visão aqui da enseada aqui das três praias da Zona Sul. E agora vamos sobrevoar aqui a orla da Praça Zeno Simon, no bairro Guarujá. Agora 24% de bateria, 2,8 km de distância do ponto inicial de decolagem, mantemos ali os 114 metros. A nossa bateria está se descarregando rapidamente, mas temos que chegar até a uma dessas prainhas aqui para pelo menos fazermos a nossa aterrissagem em segurança. Agora 21% de bateria, 2,4 km de distância do ponto inicial de decolagem, mantemos 114 metros e estamos nos aproximando aqui da praia de Ipanema. Agora deu alerta de bateria fraca, 20% de bateria, começa esse barulhinho chato aqui nos nossos ouvidos. Estamos baixando agora o drone um pouco, 84 metros e cerca de 2 km do ponto inicial de decolagem, ainda com 19% de bateria. Existe uma praiazinha aqui no bairro Espírito Santo, ali é uma das alternativas de pouso. Agora 16% de bateria, 1,9 km de distância do ponto inicial de decolagem. Estamos baixando o drone. Nos aproximando da prainha aqui na praia do Espírito Santo. 15% de bateria, 1,7 km de distância do ponto inicial de decolagem. Estamos a 23 metros de altura e buscando um ponto para fazermos a nossa aterrissagem em segurança. Né? Temos que sair aqui das águas do Lago Guaíba. Né?
Estamos nos aproximando ali do restaurante flutuante que tem na beira da praia de Ipanema. É uma, também uma opção de aterrissagem. Eu já estou me aproximando aqui do calçadão aqui da praia de Ipanema. Pelo menos já estamos agora em terra firme. Agora vamos sobrevoar a estátua de Iemanjá, lixo aqui na beira da praia de Ipanema. Duas pombas quase nos atropelaram agora. Agora à nossa frente ali o arroio capivara. Vamos começar a baixar o drone porque a nossa bateria está bastante baixa. Já estou buscando aqui um ponto de pouso. Estamos com 6% de bateria, 5% ele faz o pouso automático. Então temos que descer imediatamente, tentar achar um ponto seguro aqui, tentando evitar o valão que tem aqui perto do arroio capivara. Estou já bem próximo do drone. Vamos fazer a nossa aterrissagem. 4% de bateria, 3 agora. Opa, bateu no morrinho. Vou dar uma corrida até o drone para resgatá-lo ali. E aí? Viu, moçada? Vocês não viram um drone passar por aqui? Vi um drone aí. Onde é que ele tá? Não, ele tava por aí voando aí. Não vi, porque tu perdeu ele? Ele caiu por aqui, ó. Caiu? Ah. Foi pra lá? Ele, eu acho que foi pra lá mesmo. Não, acabou a bateria, né? Mas aí ele não volta. Porque eu fui até a Ponta Grossa lá. Mas ele não volta. Viu tu passando pra lá, né? Sim, passou pra lá e depois passou pra lá. Mas a programação, quando é go home, não volta pra onde tu tá, não? Não, é que a bateria. Não, sim, mas quando acaba a bateria. Mas antes de terminar a bateria, tem que voltar. É, não, claro. É o que eu peguei vento de frente daí. Aí não tem vento. Não, mas ele compensa o vento. Tu viu onde ele caiu? Viu pela imagem que caiu, não? Sim, por aqui. Na água ou não? Não, não, não é no seco. Ô, Zé, que a primeira passava lá? Sim, mas depois tem que voltar. Ele chegou. É. Procuraram meu drone. Não, não caiu. Eu perdi um lado, tá lá no meio, cara. Entra por esse, eu vou andar por esse, depois que tiver. Thank you.
achei ele, tava lá no meio dos companheiros dele lá. Ficando no meio dos urubus. Saiu lá na Suprema, você mora então? Ah, tá ali na Suprema. Tem essa câmerazinha aí, cara? Hã? Ah? É pra mim filmar ele. Ah, entendi, pegar ele. É uma mini câmera daí. Esse é DJI. Um mini 2. Tem uma perspectiva. Tá lá no meio, tá? Tá lá no meio, né? Que é, então. Ah, o mesmo roteiro esse já. É. Ele tá bom. Quebrou foi o vento também. É, ele tudo. Eu ia pousar por aqui, eu ia pousar perto do restaurante ali, né? Mas eu dava pra empurrar, não queria cair no esgoto aqui, ó. Caiu no meio do rio. É, eu não sabia que você estava por aqui. É. Eu não sabia que se eu soubesse, teria até decolado por aqui. Claro. É mais próximo até, ó. Ele caiu de cabeça para baixo. Então tá, gurizada. Valeu. Então tá, vou lá. Vou lá que tem que trabalhar ainda. Um abraço. Ah, rapaz, eu sou o boss, ó. Tá legal? Eu trabalho na Globo.